Nós vamos iniciar, vamos ter dois vídeos para mostrar a diferença de performance de um código JavaScript usando o Worker, que é uma forma de trabalhar processamento paralelo no JavaScript, e sequencial. Então nós vamos ter uma função, vamos explorar a função de Fibonacci, né, de forma sequencial e paralela. Os botões por enquanto não fazem nada, tá tudo só interface criada. Então como é que a gente fez essa interface? Já trouxe o código pronto, ó. Eu criei lá a seção do Fibonacci Worker, criei um botão que está escrito inicia Fibonacci Worker, para Fibonacci Worker. Esses botões respectivamente vão acionar essas funções, certo? E eu já criei lá um output, né, para botar o resultado de Fibonacci. Então vai aparecer aqui na frente. Para o sequencial fiz a mesma coisa, só que mudei para resultado 1, né, result 1, e criei um botão está escrito inicia Fibonacci sequencial, que vai acionar a função Fibonacci, e para Fibonacci, né, criado por esse botão. Eu já deixei pronto uma função sleep, que é para simular a carga de processamento, que o Fibonacci, se eu pegar uma sequência de Fibonacci, né, para o computador é muito pequeno o processamento, então a gente não vai perceber a vantagem de ser paralelizado. Então o que é essa função? Eu passo uma quantidade de milissegundos, por exemplo, passei mil milissegundos. Aí o que ele vai fazer? Ele vai pegar o tempo atual, né, em milissegundos. Vou criar essa variável aqui, currentDataSelect, torna ela variável local. Tá? Ela vai estar dentro desse bloco e fora dela não vai existir. Não é obrigatório fazer isso aqui, certo? E aí o que eu vou fazer? Ó? Eu vou começar, vou pegar exatamente o mesmo momento que estava, né, anteriormente, né? E vou associar a date, certo? Aí ele vai falar, ó, o momento atual menos o date inicial que eu criei é menor que milissegundos, isso é, já passou mil milissegundos que eu botei? Não. Então ele vai já pegar o próximo instante, o próximo milissegundo, e vai repetindo isso aí, tá? Vários milissegundos até passar esse tempo, por exemplo, de mil milissegundos, tá? Então, em relação ao momento que iniciou, aí ele vai processando até que esse current date menos a data inicial, né, que na verdade seria os milissegundos iniciais, certo, fossem maiores ou iguais à quantidade que eu coloquei aqui, por exemplo, mil milissegundos. Tá, então vamos começar a implementar o Fibonacci propriamente dito. Tá. Eu vou criar algumas variáveis. Vou criar uma variável A, que vai ser o primeiro número da sequência, certo? B, já começando com o segundo número de sequência, Fibonacci é 1, 2, certo? 3, e aí vai. Vou criar uma variável temporária, que eu por enquanto nem preciso inicializar, e a variável parar, tá? igual a zero, não quero parar nesse momento. Vou associar aquele campo aqui, ó, result1, tá? A variável result1 é igual document.get by id, opa, vou botar aqui result1. Então vou iniciar aqui a função Fibonacci function, né? Qual que é a lógica? Eu vou fazer o seguinte, ó. O A é o primeiro elemento, tá? E o B é o segundo elemento. Então eu sempre vou fazer o seguinte, eu vou guardar o segundo elemento nessa variável temporária, certo? Eu vou pegar esse segundo elemento e vou já atualizar ele, vai ser A mais B. Qual que é a lógica de Fibonacci? Primeiro número seria A igual a 1 e B igual a 1. 1 mais 1 dá 3. 1 mais 1 dá 2, desculpa. Aí 1 mais 2 dá 3. Aí 2 mais 3 dá 5. E assim vai, ele vai pegando os dois últimos e somando. Então essa lógica que eu estou fazendo aqui, ó. E o A vai receber temp, certo? Então, no primeiro momento, os dois valem 1, né? Então, o tempo vai receber 1, o B vai receber 2, tá? Que vai ser a soma deles, e o A vai receber o valor anterior de B. Então, nesse momento, tem o A valendo 1, né? E o B valendo 2. Aí, eu vou salvar o valor de B, vou pegar A mais B, vai dar 2 mais 1, 3, né? Vou atualizar a variável B, ela vai estar sempre um passo à frente, e o A vai pegar o antigo valor de B. E assim, a sequência vai fluindo, certo? Isso vai acontecer enquanto, tá? Enquanto eu não quiser parar. Se eu quiser parar, eu vou botar a variável parar igual a 1, certo? Vou colocar isso aqui dentro.
Em seguida, eu vou imprimir isso aqui na tela. Tá? Então, eu vou lá pegar result1.textContent e vou concatenar com ele mesmo, né? E dar um espaço mais o valor de A, o valor que eu acabei de calcular. Certo? Feito isso, eu vou dar um sleep. Eu vou dar um sleep curto aqui de 100 para o vídeo não ficar muito parado na hora que a gente for calcular. Se ficar muito rápido também, eu aumento isso aqui, não tem problema. E para garantir, vocês vão ver que eu vou ter que fazer isso aqui, uma garantia que vai ser extremamente necessária. Se o, vou pegar aqui, o A for maior que 500, eu vou parar a minha execução. Isso é, eu vou botar, pedir parar igual a 1, certo? Por que eu vou fazer isso aqui? É uma medida de segurança. Porque vocês vão ver já que isso aqui vai ser necessário, certo? Vou fazer a função aqui para ó, tentar interromper, ó, para Fibonacci, certo? Como essa variável parar ela é global, né? Ela não está aqui dentro, ela foi declarada fora, eu posso mexer com ela. Eu posso mexer com ela fora da função Fibonacci. Então, ó, parar igual a 1. Essa função aqui, quando eu clicasse nesse botão, tá, ele deveria permitir eu parar a Fibonacci. Certo? Então, tem lá dois botões. Esse aqui vai iniciar a sequencial e esse aqui vai parar. Então, eu vou clicar aqui, ó. Deixa eu atualizar. Cliquei. Ó, esse botão nem funciona. Opa, eu fiz uma bobagem aqui. Já até sei qual foi, botei o A entre aspas, né? Não é o caractere A, variável A. Então, ó, eu vou colocar aqui, ó, vou dar um F5. Eu cliquei aqui em sequencial, esse aqui não funciona mais, ó. O tempo está curto, vou colocar aqui um sleep de 200. Para poder visualizar bem. Ó. Cliquei, ó, esse botão aqui não funciona. Tá? Aí terminou a sequência. Você viu aquela garantia que eu botei que fosse maior que 500, parasse, né? Se, por exemplo, aqui, ó. Todo mundo funcionou. Todos os botões estão habilitados. A hora que eu cliquei aqui, todos pararam. Isso é a interface, parou. Não tem como eu usar a interface. Até eu alcançar essa parada aqui de segurança. Tá? Se essa parada aqui for maior, vou botar aqui 1000. Certo? Eu vou esperar mais tempo, né? Ó. Vou esperar mais tempo. Porque eu não consigo parar o Fibonacci. Ele chegou a sequência até 1597, certo? Ele pegou o primeiro a partir de 1000 e já parou, né? Quando o número deu 1597 aqui, ele já colocou para igual a 1. Quando chegou aqui, acabou, ele não executou. Então, nessa função, ele nem consegue entrar, certo? Ele nem consegue entrar porque o botão tá desativado, certo? Então, essa é a primeira parte do nosso vídeo, que é a implementação sequencial. Vocês viram que a interface para se a gente não utilizar um meio de paralelização.